a 99 criou um filme incrível em realidade virtual. Epa! Feito com muitos efeitos especiais. O filme foi exibido com grande sucesso nas casas 99 espalhadas pelo Brasil. A 99 está sempre ao lado dos seus passageiros e motoristas parceiros. Ai, meu Deus! E quer que todos conheçam as suas iniciativas em relação à segurança. Não sabia disso não, gente. O filme mostra o dia a dia de um motorista e da maravilhosa Agente 99. Opa, apareceu uma mulher. É a Agente 99. A Agente 99 nos leva a conhecer a Central de Segurança, que atua 24 horas por dia e 7 dias por semana. Ô, louco, tem uns 50 funcionários aqui. O filme revela o que é feito pela segurança aliado à inteligência artificial. Caramba, eu tô dentro do sistema. Inclusive alertando para áreas de risco. Aí sabendo que tem alguém olhando você, muito bom. Eu posso até pedir para ele colocar o número do cartão de crédito. Tem uma segurança melhor agora para os motoristas. Trabalhar não é o nosso favor, né? E ainda tem o 0800. Vocês precisam decorar esse número na cabeça. É, também acho. Do telefone ali para você ligar. Muito bom. Gostaram da nossa viagem? Que lindo! E para saber mais sobre o que a 99 faz pela sua segurança, acesse www.99app.com/segurança. Louco, né? 99 pela sua segurança.